E aí pessoal do YouTube, eu sou o André e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E eu estou aqui com o Motorola Moto E6 Plus, o A70, e depois vou mostrar ainda para vocês que não tem outra mão, né? O Mi 9 Lite. Como vocês fazem para deixar a câmera sem aquele cliquezinho, né? Para vocês tirarem aquela foto que eu sei que vocês querem tirar, né? Porque tem muita gente que sempre pergunta para mim como que eu faço para tirar o som da câmera, né? O som para tirar foto de tal aparelho, tal aparelho. Então eu vou trazer 3 aparelhos para vocês, um da Motorola, um da Samsung e um da Xiaomi, mostrando as suas diferenças e como tirar aquele barulhinho que faz clique, que denuncia você que tirou aquela foto lá, que vai mandar aquela foto lá, né? Pelo Zap lá, né? Cuidado, hein? Mas a dica aí vai valer aí para essas pessoas aí. Lembrando, gente, na parte de baixo aí, na descrição do vídeo, vai ter o link, caso você queira comprar algum aparelho, algum gadget, película, capinha, ou até mesmo livros, vocês podem estar aproveitando o mesmo link, beleza? Se você gostou desse vídeo, por favor, o seu joinha, que é sempre muito importante. Não se esqueça, se você não for inscrito, se inscreva e aproveite, toca no sininho, porque toda vez que eu publicar um vídeo desses aparelhos, você vai estar recebendo uma notificação aí do YouTube. Beleza, gente? Então, segue o vídeo! Como disse para vocês, vou apresentar 3 aparelhos aqui de formas diferentes de vocês deixarem aí mudo, né, na hora de vocês tirarem aquela foto, né? Bom, vamos lá, começando aqui com o Mi 9 Lite, gente. Bom, vamos lá. Nós temos aqui o Mi 9 Lite, temos aqui a câmera, tá? E quando a gente vai tirar foto, já está no mudo, né? Então o que a gente faz? A gente sai, aperta aqui o volume menos e pronto, resultado normal. Então vamos tentar tirar uma foto agora. Não tira, por quê? Porque a câmera, o aplicativo da câmera, ela tem uma opção aqui, ó, som da câmera. Mesmo que você esteja com toda a mídia, toda a parte de som habilitado, se esse aqui tiver desabilitado, ele não emite o som na hora que você tirar a foto. Ó, vamos lá agora? Olha lá, escutou? Então, mesmo, ó, agora ele está habilitado. Então o que a gente vai fazer? A gente vem, toca uma vez, sininho, silenciado. Ele está silenciado, ó. Vamos ver se ele vai tirar aquela foto ou não, ó. Olha lá. Então, existem 2 formas neste Xiaomi aqui, né, no Mi 9 Lite, de você silenciar o barulho na hora de tirar a foto. Ou você vai pelas configurações do aplicativo, ou você vai pela parte de sons do smartphone e deixa ele no silencioso. Então vamos lá. Agora a gente vai aqui com o Motorola Moto E6 Plus. Então aqui a gente vai mostrar para vocês como que está configurado. Eu geralmente deixo desabilitado, tá? Ó, desabilitado. Mas por que eu deixo desabilitado? Porque eu pego e tento deixar o aparelho no silencioso, né? Ó, no caso aqui não tá. Ele está com todo o seu volume, né? Então a gente vai entrar aqui na câmera. A gente vem nos 3 pontinhos e ele tem aqui, ó, som de captura. Então isso quer dizer o quê? Que ele tem a opção de você silenciar. Acabei saindo. Ó, vamos tirar uma foto? Ó, escutou? Ó. É baixinho, mas ele emite um som, mesmo que seja bem baixinho. Vamos mexer aqui, ó. Ele vai abrir toda a parte, então já está no volume máximo aqui também, quase tudo, né, ó. Aqui não vai mais, então vamos tirar uma foto. Ó. Agora, se eu quiser, eu vou deixar ele aqui em cima. Pronto, ele está no vibra agora, ó, tá vendo? Ó. Então, a gente vai tirar uma foto, não sai. Ele é meio lentinho para tirar foto, mesmo que aqui esteja habilitado. Tá? Então, o Motorola, esse Motorola Moto E6 Plus, ele segue o mesmo princípio do Mi 9 Lite.
Agora, por último, a gente vai fazer aqui do Samsung Galaxy A70. Bom, vamos lá. Vamos ver como que tá aqui, ó. Primeiro, vamos tentar tirar uma foto. Tá no mudo, né? Vamos ver como que ele tá aqui. Ó. O sistema está desligado, né? Vamos aumentar aqui o sistema. Vamos ver, ó. Esse aqui é mais escandaloso ainda, ó. Tá vendo? E ele, pelo que eu vi, ele não tem opção de tirar o som aqui da câmera, tá? Modos da câmera, método de disparo, ele tem o controle de voz, tá? Pressionar a tecla do volume para tirar foto ou gravar vídeo, então ele não tem. Eu não vi nenhuma opção de deixar mudo a câmera, tá, gente? Deixar sem emitir sons, né? Que mais? Aqui não tem. Esses outros também não teremos. Esse aqui do vídeo ele tem a estabilização, mas não quer dizer nada, tá? Então, o da Samsung, apenas se você vier aqui na parte, ó, de sistema, só fazendo dessa forma ou deixando ele aqui, ó. Mas aqui você vai estar mexendo em todo o som do aparelho, tá? Ó, você vem em toque e deixa ele no vibra, tá vendo? Ele está aqui com o som cortado, então automaticamente ele vai desabilitar todos os sons aqui, ó. Se eu vier aqui, ó lá, ele desabilita todo mundo, tá? Ó. Então aqui, o toque é o master. Mas se você quiser manter os toques e tirar somente a câmera, você vem aqui. Aí você pode tirar aquela foto marota aí que eu sei que você quer tirar, né? Vou botar aqui para foto. Beleza? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostou, seu joinha. Não deixe de se inscrever no canal e tocar no sininho para receber as notificações. Obrigado, até mais. Falou, pessoal. Fui!